Bom dia, pessoal. Eu quero mostrar uma novidade para vocês. Eu acabei de jogar, nem arremessei. Eu peguei um monte. Já. Essa varinha aqui é uma varinha piapara. Ui, quase levou a varinha embora. Uma piapara de 2,10. Nosso amigo Henrique, lá do Pesquisa Brasil. Rua Deputado Branco Mendes, 723. Eu quero mostrar a ação dessa vara. Estamos hoje aqui no Rio Paranapanema, município de Itaguajé. Bom demais de peixe aqui hoje, hein? Hoje, dia 4/4/2023. Eu vim fazer uns testes aqui. Quero mostrar essa varinha pra vocês. Vamos ver se achou a minha isca. Vamos ver se ele leva. Ó, a ação dessa vara. Ó, tomando linha, ó. Pode arrastar, filho. Essa aqui você encontra lá na Pesquisa Brasil, Rua Deputado Branco Mendes, 723, Centro Colorado. Olha que show, velho. Acessibilidade é algo. É, o peixe tá pego, ó. Pode dar uma parada. Deixa eu enrolar aqui, pessoal. É isso aí. Vai lá e visita. Nosso amigo Henrique, o Marcão, vai te instruir no melhor anzol, melhor linha. Ó. Quer vir não, hein? Vamos enrolar aqui. Isso aí, pessoal. Valeu.